Matheus Martins. Levantamento, desvio pro gol! Gol! E aí, para você ver que não havia impedimento como querem os jogadores do Flamengo, né? Pediram. Chegou junto ali também o número 7 do Fluminense, o Kaique. João Neto, número 9, o Fluminense está na frente. Cruzamento na primeira trave, João Neto abre o placar. Bola recuperada pelo Flu, na cara do gol, Matheus Martins bateu! Gol do Fluminense! Matheus Martins! O artilheiro aparece de novo! É, e essa bola recuperada, hein? Lá em cima dava condição o Cleiton. O Fluminense recupera a bola com o Arthur, já no campo de ataque. E o Matheus Martins tá na entrada da área, a dois passos da grande área. Da área, soltou no Dudu, o passe no meio, Will! Tava impedido. Ele perde o gol, mas já estava marcada a condição irregular. Deu certo, Matheus, rolou, Jefté botou na frente, cruzou pra trás! Tirou do jeito que dava o Marcos Paulo. Insiste, Arthur, bateu pro gol! Em dois tempos, Cauã! O Arthur pra caramba! Aí, ó. E você revê o lance, ó, o Arthur. Girou no meio de dois, né? Deixou pra trás ali a marcação do Vitor Hugo e bateu. Por conta exatamente dessas mudanças. Olha o Flu de novo. Ih, descida do Jefté, pênalti! E tá pedindo a bola, hein? Falou, ó aqui, Matheus Martins, eu que vou bater. Jefté sofre pênalti. No gol concentrado, Cauã partiu, Jefté bateu! Gol! Do Tricolor! Jefté falou, deixa que eu bato! Lança, deslocou o Cauã, canhoto, bateu cruzado, botou no canto esquerdo do goleiro. O Cauã foi, nem viu essa bola no fundo da rede. Domina, serve de lado, vem o chute de fora pro gol, e o Vitor Hugo pegou bem. Flamengo aí, ó, Peterson dominou, o passe no meio, boa chance, caiu o Felipe! A bola correu um pouco e acaba tendo que se esticar, não bateu com todo o equilíbrio que precisava. De qualquer maneira, foi uma grande chance e uma grande defesa do Caio Felipe, fechou bem o ângulo. Ele lança, o Will dominou, encarou a marcação, um contra dois, limpou pé esquerdo na gaveta, uma passe e vai embora! Ganhou um pouquinho de ângulo, né? Tava com dois na marcação e conseguiu. E ela caprichosamente passou por cima. Nesse ângulo a gente tem condição de ver melhor como o chute dele foi. Amber, entrada da área, caiu pro pé direito que não é o bom. Kaique limpou, bateu cruzado! Cauã! Passou pelo Marcos Paulo. E aí o Cauã com o pé. Perda, Peterson. Deixa o corpo, protege, bateu por cobertura na trave! E lança o Will. Dominou, encarou a marcação. Um contra dois, limpou pé esquerdo na gaveta. Uma passe e vai embora. A intenção do Will era melhor. Ele ganhou um pouquinho de ângulo, né? Tava com dois na marcação e conseguiu uma. E ela caprichosamente passou por cima. Nesse ângulo a gente tem condição de ver melhor como o chute dele foi. De novo, ó. Onde foi buscar essa bola o Caio? A um minuto do segundo tempo. Cruzamento do Martins, o Arthur Augusto toca de cabeça e manda contra o patrimônio. Gol! Gol! Um drible e uma finalização incríveis do Arthur. Camisa 2, rubro-negro, desconta no marcador e batendo de canhota, hein? O lateral direito mostrando o recurso. Só abriu uma janela e o Matheus Martins viu, percebeu, entre as pernas, pé direito, no cantinho, Matheus Martins. O artilheiro do Flu na competição faz mais um. 5 pro Fluminense, é o segundo dele no jogo. 1 pro Flamengo. Tricolor na Gávea. Lucas Felipe limpa o Diego. Bate cruzado e o Cauã não consegue a defesa. Novo, entrou para fazer mais um, Lucas Felipe. A gente falava, a goleada é grande, pode ser ainda maior. E olha o que aconteceu. Tá com ponto eletrônico aí, Lucas Felipe. 6 pro Fluminense, 1 pro Flamengo. No momento tal,
de tamanha iluminação que ele tem um jogador, o Lucas Felipe, que ele...